Boa noite. Obrigado. Obrigado a todos aqueles e aquelas, não é? Que vão estar com nós nesse momento. Muito obrigado. E que o término de domingo seja excelente para todos. Muito obrigado a todos aqueles e aquelas que estiveram com nós, fazendo o nosso canal Pulo do Marcão, não é? E peço, conheça os 12 canais Marcos Mestre, se inscreva nos canais. Conheça direitinho lá os canais, cada um tem um, né, um segmento lá, é um passo a passo, tá certo? Meu, muito obrigado a você que está comigo nesse momento, muito obrigado àqueles que vão chegar, àqueles que vão me ver daqui a dias, a meses, a anos, não é? Daqui a décadas, não é? Meu, muito obrigado aí a você que está me vendo aí após 10 anos de eu ter feito essa live, tá bom? E há um mês, há uma semana, muito obrigado. Um abraço forte mesmo, Marcos Mestre, tá certo? É muito obrigado. Quero dizer, prestigiei todos aqueles, não é, que se encontra aí no nosso comentário, não é, no dia a dia, nas lives, né? Principalmente aqueles que lá estão lá no Marcos Mestre 11, só live. Até então eu coloquei até uma live agora há pouquinho lá nesse canal Marcos Mestre 11, só live, beleza? Então, quero dizer, muito obrigado a você que está comigo nesse momento. Deixa eu pôr a telinha aqui. E estamos juntos. Estaremos sempre juntos. Então, se inscreva, não é? Conheça as pessoas que estão na live, que estão no comentário com nós, porque estão sempre junto com nós. Então, são pessoas super fiéis, não é? Super fiéis que estão sempre com nós, não é? De forma que é muito bom é aumentar os seus inscritos, não é verdade? Deixa eu dar uma limpadinha na licença aí, dá uma limpadinha na lente aqui para ver se não é, me apareça melhor. Meu, muito obrigado e quero dizer, eu vou compartilhar aqui uma tela para vocês, não é? Deixa eu me ver aqui. Vamos ver aqui que eu estou. Tem um último vídeo que eu coloquei aí, tá certo? É dele que eu vim falar. Tá lá o, né? O tal do capeta, né? O capeta vermelho lá, um símbolo, né? Simplesmente um símbolo, não é? Então eu pus só para chamar atenção, gente. Só para chamar atenção mesmo. Não tem nada a ver com religião, não tem nada a ver com nada, entende? Eu estou entrando nessa live exatamente para que antes qualquer crítico venha dizer alguma coisa, não é? Então eu quero dizer. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Peraí. Estou. Certo? Então, vou explicar. Eu tenho um dos vídeos, não é? Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer aqui. Deixa eu ver. Eu vou pegar aqui. Esse canal que aí está, Mestre Marcos Parede de Entulho em Bloco. Eu vou compartilhar agora aqui, que agora que eu coloquei na tela. Muito obrigado a você que está comigo nesse momento. Muito obrigado mesmo a todos vocês, tá certo? Sem vocês a gente não vai ter prosseguimento nossa missão, tá certo? Eu estou mudando, vamos dizer assim, entre aspas, não é? Porque a gente nunca muda nada daquilo que a gente faz, a gente está sempre aproveitando, tá certo? Tudo aquilo que a gente aprende, tá certo? Por exemplo, eu estou aí trocando as obras, não é? Como quem me acompanha sabe aí, o churrasco do Pulo do Marcão, né? O churrasco Pulo do Marcão. É o churrasco daqui do nosso São Paulo, né? Temos aqui na Lapa, temos na cidade, temos em vários lugares de São Paulo aí, churrasco grego Pulo do Marcão. Esse vai ser a sensação do nosso Pirituba, beleza? E Marcos Mestre mora aqui em Pirituba, certo, gente? Beleza? Então, eu estarei aí, estarei não, já estou, não é? No caminho, assim, se Deus quiser, se haver o seguimento direitinho, não é? Se tudo se ajustar, se ajustar certinho,
nós vamos aí mudando de profissão praticamente, não é? Vou tornar a frisar, porque só muda de profissão quem não exerce mais, certo? E em todas as profissões que eu fiz em minha vida, como eu já disse, já fui camelô de todas as maneiras que vocês podem lembrar, não é? A maneira marreta, não é? É que as pessoas vendem as coisas na rua, vendem no comércio, vendem nas casas, vendem, né? Tive fábrica de doce, tudo, então vendi para o comércio também. Então, vendi em fila, vendi no trem, vendi a varejo, vendi em residência. Então, minha vida, praticamente, mais que a metade foi vivendo da troca de produtos por benefício de dinheiro, não é? De forma que eu vou fazer o lanche, estamos a caminho já. Estou com o carrinho usado, certo, gente? Eu quero dizer para vocês e frisar bem legal, tá bom? Nós compramos um carrinho de. Um carrinho de. Quero dizer, não é? Essa live eu não abri para isso, não é? Mas eu quero aproveitar o ensejo também para fazer não só uma promoção para o que eu vou fazer, como também para que todos saibam, não é? Aonde eu estou, aonde eu vou estar, beleza? Então, vamos dizer assim, é uma satisfação que eu estou dando aos meus seguidores, beleza? Então, eu estarei sim fazendo alguma obra, alguma coisa aqui, alguma coisa acolá, né? Temos até o orçamento aí já previsto, tal, tudo mais, mas eu não sei não, gente. Eu vou acho que dar um pouco separar a obra do que eu vou fazer agora, que é o churrasco grego do Pulo do Marcão, né? Churrasco grego Pulo do Marcão. Esse é o nome. Então, eu comprei um carrinho, gente, só para ser um pouquinho breve. Eu comprei um carrinho usado, certo? Para quê? Para na finalidade é transformar ele no que eu quero, porque não existe esse carrinho que eu vou, que é da maneira como eu vou trabalhar, esse carrinho não existe aqui no Brasil, tá certo? Então, eu estudei muito aqui o que nós temos no Brasil, nosso churrasco grego, sei que na Grécia, lá nos Emirados Árabes, não é? Turquia, Ásia, outros locais, outros países, né? Outros lugares, não é? Usam outro nome, não é? Mas é a mesma carne que nós esquentamos aqui no espeto rotativo, certo? Que aqui em São Paulo tem, não é? Então, geralmente, as pessoas esquentam a carne rodando, corta os filetinhos, né? Os bifinhos, e põe no pão com salada e ainda serve um suquinho gratuito em São Paulo, no centro de São Paulo, certo, gente? O que eu estou fazendo, o que eu vou fazer, gente, não que seja uma criação, não é? Mas é uma novidade porque estarei unindo outro tipo de lanche, outro tipo, não é? Para poder trabalhar. Então, eu não quero fazer nada que se encontra, não quero tá copiando muita coisa, fazendo coisas iguais, aí eu não terei o prazer de saber que eu estou avançando. Então, aí eu estarei copiando, não é? Tá certo? Que, como eu já disse, a gente copia a todos os momentos e vai só melhorando aquilo que a gente consegue manter na mente e visualizar e ter uma ideia melhor ainda e melhorar qualquer coisa, tá certo? Estou aqui para mostrar o meu canal Marcos Mestre 9, tá certo? Que é aqui, ó. Paredes, dentura em bloco, que é justamente uma polêmica, né? Duas coisas que eu faço, eu vou até misturar um pouquinho uma coisa com a outra para não perturbar muito, não é? Muita conversa. Então, a paredes em bloco, em entulho, o que que eu faço? Eu apenas pego duas talvas, gente, e faço a parede de entulho, todo o entulho da obra, todo. Eu garanto que viemos aí com a obra em 2012, 2012, certo? Fizemos 100 metros de obra, deixamos ponto de telhado, beleza? Foi muito sofrido, foi muito trabalhoso mesmo, porque a gente, nós, não é? Eu propriamente dito, não é? Prosseguindo no projeto até o telhado. Por que eu fiz até o telhado? Porque até o telhado já, a obra já estava totalmente segura. Estava totalmente segura. Fala, Maria. Michele, põe aí, Michele, para mim, por favor. Deixa aí. Quer que eu ponha já?
Não, eu não estou usando, eu não uso esse aqui. Deixa aqui, isso. Obrigado. A filha Michelle está chegando agora da igreja, não é? Muito obrigado a você que está comigo, muito obrigado mesmo. Eu desejo a todos, não é? Todos aqueles e aquelas que andam conosco, não é? A todo momento aí, né? Obrigado aí ao Adilson Lima Mabeck, Mobeck, né? Mobeck, Mobeck. Estamos juntos, Adilson. Obrigado aí pela sua visita no nosso canal. E esteja com nós, que nós todos estamos com você. Beleza? Muito obrigado mesmo. Quero dizer, deixa aqui, tá? Eu vou mostrar para vocês o canal, embora eu já tenha inscrito lá, né? Nos 12 canais eu tenho inscrito. Então, nesse canal que eu estou aqui querendo mostrar para vocês, vou mostrar para vocês aí daqui a pouco, como vocês vão fazer lá, sei lá. Vou mostrar um pouquinho dele, não é? Quero explicar. Então, eu tenho mais de 15 mil vídeos, certo, na YouTube. Vou fazer 7 anos, não é? Não é bolinho, não, não é? E não é em verdade, não, tá certo? Tá aí cravado. Vou há 7 anos aí em setembro, depois do meu aniversário, vou fazer 62 anos em setembro, né, dia 13. O canal faz dia 21, beleza? Então, eu tenho mais de 15 mil vídeos no YouTube, certo, gente? Então, eu propriamente dito, se eu quiser buscar algum vídeo meu para mostrar a alguém, dar um link para alguém poder ver alguma coisa de grande importância, eu não consigo ter acesso aos 15 mil. Então, os vídeos vão me aparecendo, conforme vai passando os tempos, ele aparece aqui, aparece por lá e tal. E no meu analista, que só dá só 1.000 vídeos, não é? Mesmo assim, e às vezes eu nem vou até 1.000, que é muita coisa, não é? Então, de forma que eu estou fazendo o quê? Nesse canal aqui que eu estou relevante ao vídeo que eu coloquei, não é? Já disse que coloquei e vou colocar ele nos meus 12 canais. Eles já estão, o mesmo vídeo já está, tá certo? Já está em 7 canais meus, se eu não me engano. 6 ou 7. Eu tenho 12. Eu vou colocar nos 12 canais o mesmo vídeo para mostrar que os tijolos, né? Colado dos 4 lados, tá certo? Colado dos 4 lados. Deixa eu ver aqui. Tem uma caixa de fósforo aqui, dá para me explicar. Pronto. Colado. Que é o tijolo, né, gente? Tá certo? Então, pensa comigo. Pensa comigo. Aí você aí, certo? Você aí que não tem nada não tem nada no seu canal, só tem canal para vir perturbar nós, né? Embora eu não perturba, porque o meu canal, os comentários que são de amigos e fiéis, de pessoas muito que respeitam o meu trabalho, não é? Que é um canal familiar, então o desrespeito em qualquer canal é agravante, a mão da pessoa, né? Porque a pessoa não tem condições nem de chegar, não é? A casa que não lhe pertence. Pois bem, então tem uns críticos aí, aos montes, não é? Que critica a marca, os mestres, pelo fato das minhas paredes, que eu faço com entulho. Até que não a parede de entulho, mas as de bloco, não é? De certa forma, as pessoas não sabem nem por qual motivo que eu fiz a parede em bloco. Então eu vou explicar aqui agora, beleza? Primeiro, a cola, gente, a cola é semente cola AC1, certo? Semente cola interno, aquele mais fraquinho, beleza? De preferência, um mais conhecido que tem uma resistência melhor, certo, gente? Primeiro, aí vocês vão acrescentar 5% de cimento nele, só 5%, tá bom? Então vamos começar aqui a deflorar o negócio, tá? Então, 5% é um pacote de 20 quilos. E um quilo de açúcar é para impermeabilizar, gente. Açúcar com cimento, mistura água e põe na rachadura e adeus rachadura, certo? Então, ó, quem está comigo aí já escutou, beleza? Então é isso aí. Porque nós temos o canal 5, Marcos Mestre 5, mestre da impermeabilização. Até então é para ser Marcos Mestre 5, mestre da impermeabilização. É que não deu nem para mim ir lá e acertar o título ainda de tanta coisa que a gente tem para fazer, certo, gente?
Mas eu tenho esse canal lá que mostra para você que o cimento, somente cimento, água, meio quilo de cimento, certo? Uma colher cheia de açúcar, bem caprichada, mistura, faz uma calda, pega a rachadura assim, ó. Aqui eu tenho uma aqui em casa que eu fiz isso aqui já faz uns 3 anos, não é? Ela pode estar vazando, caindo água, não tem problema nenhum. Então você vai fazer o teste, certo, gente? Não vai falar que é, porque é isso, que é aquilo, que nem os críticos falam, não. Então você faça o teste, né? Faça que nem nós, humildes pedreiros, que, não é? Humildes ajudantes que fomos, humildes pedreiros que somos, não é? Tudo aquilo que a gente vai pretender fazer, a gente vai lá em busca do YouTube. Hoje tem YouTube, não é? Há 7 anos atrás não tinha. Eu comecei sofrendo, tá certo? Tudo que eu fiz foi experimentando muito, é sofrendo, não é? Mas hoje, a pessoa vai lá ver o meu vídeo, copia eu, copia o outro, copia um, copia o outro, fica tudo mais fácil. E lá na frente ele fala que foi ele quem fez, mas não foi. Ele só melhorou, certo, gente? Então, esse canal, parei de dizer, é bem tudo, hein, broco, gente. Ele já deu certo. Eu tenho o curso que eu já fiz, aí tem lá para mostrar, tá certo? O curso que eu fiz. E quero dizer, o vão era 8 metros, vou dar só uma explicadinha, em 2011 para 2012, mais ou menos. Foi onde eu lancei a parede em blocos e em tudo, tá certo? Bom, eu vou botar a caixa de fósforo aqui, senão eu vou esquecer, certo, gente? Muito obrigado a você que está comigo aí. É, só agradecendo, não é? Eu gosto sempre de abrir aqui a telinha para mostrar. Quem vem chegando, né? Então, espera um pouquinho, só que eu vou fazer só eu digo assim, né? É uma divulgação, é uma ajuda, é um pagamento, na verdade, não é? Aqui está, pronto. Pelo menos já vai sair bem no comecinho da live o nome de vocês aí, tá certo? Adilson Lima, Morbeck, né? Morbeck, espero que eu tenha acertado. Obrigado. É, e o Wesley, né? Cícero Civic, beleza? Então, vamos aí conhecer o canal. Se tiver conteúdo, vamos lá se inscrever. Eu não, como eu já sempre digo, né? Todo mundo já sabe, todos nós já sabemos, então... Como são muitos inscritos, muitas pessoas que a gente lida, então, de repente, eu já sou inscrito. Se eu não for, eu vou lá me inscrever, com certeza. Pode ter certeza disso. Beleza? Deixa eu voltar para a minha tela aqui. Espera um pouquinho. Então, a do açúcar que eu falei é sensacional. Se você tiver só rachadura aí, na sua laje, certo? Você vai usar meio quilo, uma colher bem cheia de açúcar, fazer uma calda, limpar bem a rachadura, jogar água entre ela, né? Aí você faz uma cavinha assim em cima da laje, aqui em cima, você faz um chanfro, né? Corta um pouquinho assim, ó, para depois você terminar ela fazendo uma tampinha em cima, para alimentar a parte de cima, né? Como se fosse uma panqueca ali em cima, ali, né? Tampando ali, não é? Então, só isso aí. Você joga na rachadura e faz a tampinha e já era. E pode fazer na garoa que seca na hora. Certo? O negócio é rápido. Bom, então eu quero dizer, eu vou mostrar, deixa eu me ver aqui. Então, gente, a parede em entulho, vamos lá para esse processo, depois eu vou falar mais sobre outro assunto. Bom, a parede de entulho é justamente para acabar com o entulho na obra. Acabando com o entulho na obra, gente, não vai ter problema de gastar dinheiro com caçamba para sair da obra, não vai ter problema de pagar ajudante para transportar, que é muito doloroso, né? Transportar hoje o entulho é a parte mais difícil da obra, não é? Até então fica para os ajudantes, certo? Então não vai ter esse problema, porque o próprio entulho que vai se fazendo, não é? Já vamos deixando já um conteúdo legal, não é? Põe uma tauba de 2,24 por 1,10, parece que aqui em São Paulo, não é?
madeirite, até faz tempo que eu não uso. Pois bem, então aí você vai fazendo a parede com entulho que você tem na obra. Então esse canal aqui tem lá tudo para você saber como é que faz a parede com entulho, certo? Você vai gastar pouquinho cimento, vai pegar aquele entulho, bloco, pedaço disso, daquilo, quebra, dá uma quebradinha nele, certo? Então adiciona um pouquinho de cimento, mistura e pronto, tá pronto. Só não, gente, quero frisar, por isso que é bom ir ver o canal, certo? Porque tem cara aí que nem vê, já fala, vai cair tudo, que não sei o que, pô, tá lá, né? 8 metros e 40 de vão livre. A parede tem 4 metros de altura, tá lá. É um colégio, né? Colégio fazendo arte. Ué, até então, o seu Márcio e a esposa, felicidades para eles, aí eles moram aqui próximo de mim, não é? Aqui no Mangalô, aqui em Pirituba mesmo. Esse colégio é aqui pertinho de mim, quem quiser ir ver, vai lá, tá lá de pé lá, tá certo? É aqui em Mangalô, eu moro aqui no Cantagalo, aqui próximo. É 5 minutinhos, eu tô lá na escola, tá? Então, quero dizer, vai economizar muito trabalho, a parede vai ficar super boa, maciça, certo? Dependendo da massa ou não que você colocar nela, vai ficar... Alô, Michele, Deus abençoe. Dependendo da massa que você for acrescentar, ela vai ficar bem lisinha, da maneira que você quiser, beleza? E agora, as colunas, então tem que fazer um aparato, vocês vão ver lá no vídeo, mas é simples. Vocês vão pôr uma taubinha, tá certo? Uma taubinha, aonde vai encostar na coluna, né? Aí você vai encher a caixaria e deixa a coluna vaga. E à medida que você vai subir da tábua, a tábua é 1,10, né? Então dá para você subir 3 lances e fazer 3,30 de altura. Em 3 lances. Cada lance que você faz com a madeira, o madeirite, vamos dizer, você põe a madeirite e enche 1,10 m. E vai enchendo de 90 em 90, vamos dizer, vai, de metro em metro, como você quiser. Não é tudo parafusado, gente. Tem que ser tudo parafusado para aguentar o repique, senão você põe... vai entortar a parede, certo? Bom, então as colunas são de ferro, gente. Não é? Burro é aquele que ainda não entendeu o que eu estou fazendo, tá certo? Porque não parou para ver. Chamo de burro porque não parou para ver. Porque se ele ver uma meia dúzia de vídeo, ele vai entender o que eu fiz. Não é? Tá? Então, a parede de entulho, ela também serve para resistência, gente. Porque ela é toda maciça, depois de ser que ela é toda maciça, certo? Bom, parede de entulho foi feito para acabar com o entulho na obra. Pronto, ponto. Tá bom? A parede em bloco é que é o caso sério. Tá certo? Obrigado a vocês que estão comigo. Obrigado a Wesley Cicero, SLV. Obrigado ao Edson Lima. Morbeck, né? Morbeck, estamos juntos. Beleza? Você vai entrar agora, não se esqueça, dá o seu like positivo, aperta o gostei, tá certo? Então, esteja com nós, que nós estamos todos com vocês, beleza? Bom, a parede em bloco, tá certo? A parede em bloco é uma grande virtude. Essa que é a mais importante ainda, é uma das partes mais importantes, não é? Para mim, que executei, que iniciei o projeto, que tenho casa pronta, cômodo pronto, paredes prontas, não é? E muita coisa pronta aí na YouTube para mostrar para vocês aí, beleza? Então vocês acessem aí, Mestre Marcos Parede de Entulho em Blocos. É o canal 9 de Marcos Mestre, beleza? Acesse os 12 canais, se inscreva, aperta o link, né? Não esquece aí, aperta o gostei aí. Já vai entrando, já aperta o gostei para não esquecer, porque depois você acaba até esquecendo, né? Porque é assim, a doação, a pessoa precisa lembrar 10 vezes para poder, né, concluir uma, né? A maldade não, a maldade ela vem aos montes e ela vem pesado, e é muito rápido para poder acertar a pessoa. Para a pessoa poder sentir que foi uma maldade, beleza? A parede de entulho, gente, quero dizer, coloquei agora um vídeo aí, não é? Tem até o chifrudo lá, né? Quem viu,
triste pro Dom Vermelhão lá. Vocês já viram? Não viram? Então vou ver aí, pôr do Marcão e tentar mais 6 canais do Marcão. E vou colocar nos 12 canais o mesmo vídeo. Né? E dentro dele vai estar até na final para onde é você. Já vai direto para esse canal aqui e terá também outra escolha para, se você não quiser ir para esse canal, beleza? O justo é aquele que mostra o que diz, tá certo? A parede de entulho, para quem não sabe, para quem não sabe, ainda não captou, não é para que eu fiz a parede de entulho. Me salvou várias vezes. Até então, em 2011 para 2012, não é? No colégio fazendo a arte, que as paredes, a laje, né, que nós fizemos, né, já tinha 2 pavimentos abaixo, nós fizemos o terceiro pavimento em cima de 125 metros em cima de laje. Tá certo? Arrancamos todo o telhado, não é? O telhado, e fizemos a laje em cima de 125 metros. E construímos as paredes em bloco em cima e com entulho. 12 por 8. Foi feito um vão livre. Só no começo da laje é que fizemos um cômodo de, se eu não me engano, 4 por 3. Mais ou menos isso, 4 por 2,5. Lá no comecinho, para poder guardar as coisas. Mas o resto ficou em vão livre. As paredes ficaram soltas. Essas paredes, gente, eu já fui colocando as janelas, tudo. As janelas rebocando. Quando chegou lá em cima, já estava tudo pronto. Tudo rebocado e as janelas tudo colocadas. Foi só colocar o telhado e já estava pronto a parte hidráulica, a parte de tudo. Não é? Então tem muitas novidades, muita coisa boa nesse trabalho. Então, um dos fatos que eu tenho criado, para quem não sabe, né, me escuta agora, não vai embora agora não, dê o seu like positivo e esteja conosco, estamos com vocês, certo? MacGyver na área, vamos dar um pulinho lá no MacGyver, lá, ele precisa chegar a 2K, tá 1.600 e pouco, gente, falta pouquinha coisa para ele chegar a 2K, não é? Vamos já dar um apoio para ele lá, que ele pediu para me dar uma força para ele, eu sempre estou falando dele, né, sempre estou falando. E a propaganda dele tá aí nas minhas lives, tá aí nos meus vídeos e tudo mais. MacGyver na área, né? Bom, então, o que aconteceu? Era muito extenso, né? O corredor do vizinho do outro. Muito extenso. E vivia com barulho na escola, por ter festa joanina, tem muita festa na escola, né? Então, o patrão, dono da escola, né? Ele já tinha sido processado pelos vizinhos, gente. É isso que eu quero que você entenda aí, o seu cabeça dura. Então não tinha como, não teve como e nunca nós colocamos nenhum andaime pro lado de fora. Não é? Aí se alguém quiser tentar pôr, então que tente. Qualquer coisinha que caía no vizinho, o vizinho já chamava a polícia. Então não podia cair uma cisca. E ela não queria, eles não queriam, não é? Que ocupasse o espaço aéreo da casa dele. Por exemplo, a parede sua é aqui, você quer pôr o andaime dentro da minha casa lá em cima. Eles não admitiram, não queriam. Não é? Então como que eu ia construir as paredes, gente? Rebocar externamente por fora, sem utilizar os andaimes, sem estar lá do lado de fora. Então foi complicado. Foi aonde que eu projetei as paredes já. Feita em bloco, no chão, beleza? Dali que saiu toda a experiência da parede em bloco, porque na verdade eu comecei a saber como começar, como colar, como tudo, não é? Mas eu sei que eu tinha que dar uma solução. Eu tinha que construir. Então eu tive vários desafios. Muito desafio.
Tanto desafio que a gente, para vocês terem uma ideia, dois pavimentos embaixo, nós fizemos o terceiro pavimento, certo, gente? Os dois pavimentos embaixo, nós tivemos que fazer sapata de 1 metro por 50 centímetros. 9 sapatas fizemos lá embaixo, 2 andaram para baixo. Fizemos as colunas subindo, tá certo? Em cima fechamos tudo com canaleta, porque tinha muita parede. No cômodo onde nós tiramos o telhado, era um monte de sala. Então tinha um monte de parede, um monte de paredinha, porque era um monte de sala. Então o que fizemos? Fizemos a parte externa tudo na coluna tradicional, as partes que eram importantes, as que faziam travessia e tudo mais. Em cima das paredes fizemos as canaletas. Em 30 dias nós desmontamos tudo, fizemos todas as estruturas. E aí o caminhão veio, 2 caminhões, não é? Eu não, nem me lembro mais, foram 2 caminhões. Parece que foi 10 metros de concreto, não me recordo mais, mas foi muito concreto. Porque nós concretamos, mas nem o engenheiro, gente, mas nem o engenheiro não acreditou que Marcos Mestre fez. E minha equipe, né? Porque nós somos possante mesmo. Nós concretamos tudo num dia só, certo? Tá aí nos vídeos aí, não é? Que às vezes as pessoas não querem enxergar. Ou enxerga e faz que não enxergou, não é? Mas está tudo em vídeo. Então nós concretamos 2 andares embaixo, 1, 2, e fomos buscar a sapata lá embaixo da laje, certo? Enchendo a laje no caminhão, né? Lógico, na bomba, né? Enchendo na bomba. E formamos todas as colunas, todas as sapatas que colocamos lá de cima. Fechamos. Ficou tudo travado. É casa muito antiga, né? Então eu tive que fazer um travamento super top de linha para poder ficar seguro, não é? Bom, então, em cima é que começamos o projeto da parede em bloco, porque a gente não podia entrar em atrito com o vizinho. Para isso, eu projetei as paredes em bloco, rebocada, assentada, com toda delicadeza, não é? Nós fizemos trabalho, fizemos todas as paredes, entreguei no telhado. Entregamos com a treliça de 8,40 metros, era o vão, mais de 8,40 metros as treliças, em vão livre, treliça, para fechar com canaletão. E lá tinha, né? Os canaletão antigos da própria casa que nós tiramos, né? Então ele queria usar a mesma telha, foi usada a mesma telha com aquele peso enorme. E as paredes em vão livre, certo? Só que, além dela estar super bem colada, como eu já disse, né? Ela colada nessa face, nessa aqui, totalmente com massa e colada, tá certo? Ela tem muito mais resistência do que qualquer outro tipo de massa. A de cal nem pensar, perde longe, não é? A massa que você coloca cal, perde longe para o cimento e cola com 5% de cimento, que é a cola que eu faço. E mesmo porque eu não uso nem colher, né? Só pego ela e faço assim, ó. Vou virando, chuchando, virando e chuchando. Como se eu estivesse fazendo uma panqueca, né? Onde você despeja o líquido já pega já embrasa tudo, não sobra espaço. Certo? Então elas são bem coladas. Então, tanto bem colada é, gente, que eu tenho 7 anos de YouTube aqui, tá certo? 12 canais, então eu posso dizer. Que eu tenho que mostrar, eu tenho. Talvez você esteja contando o que eu faço, mas mal sabe você que eu tenho que mostrar. Eu tenho porque eu fiz. Tá certo? Critica aquele que não sabe nem o que está dizendo, porque não tem noção, não sabe pôr um tijolo. Nunca colou um tijolo na vida e pensa que já sabe tudo, né? Embora
Sempre friso que a gente morre e não sabe nada. Tá certo? Então, obrigado a Talanderson. Nossa, que nome, hein? Talanderson. TCD. Deixa eu ver o que você consegue. É Tayanderson. Tayanderson. Esse nome é top de linha, hein? Esse aí ninguém copia. TCD, obrigado a você. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês aqui. Mostrar já para vocês logo. Quem está comigo? Eu adoro divulgar meus parceiros. Você sabe por quê? Porque é. Deixa eu compartilhar aqui, gente. Só um minutinho aqui. Vai ser um pouco mesmo da memória que eu estou falando, mas eu já me lembro. Novamente. O que eu quero é compartilhar realmente com aquelas pessoas que estão comigo nesse momento. Pelo domingo, né? Domingão, né? Daqui a pouco também eu vou dormir, vou descansar. Tá aí, ó. Estão vendo agora aí? Então, vamos lá. Vamos lá, se inscreva nesse canal. Abraça as pessoas, que as pessoas estão com o Marcos Mestre, estão com você também. Beleza? Tá aí, Anderson. TCD. Obrigado. Deus te abençoe. Um grande forte abraço aí de Marcos Mestre. Wesley Cícero SLV, não é? Obrigado também. Adilson Lima Morbeck. Obrigado. Obrigado mesmo. Tamo junto. Tá certo? Então não vamos deixar de conhecer essas pessoas aí e dar uma força também. Beleza? Eu não compartilhei, né? Peraí. Peraí que deu zebra aí, pelo jeito que eu tô vendo aqui. Pera um pouquinho. Peraí, eu vou mostrar agora. Porque eu pensei que eu tinha compartilhado, mas não saiu, gente. Agora vai sair. Então, de novo. Não tá querendo sair minha tela, não. Ah, tá pra cá. Agora saiu, né, gente? Agora saiu? Beleza. Não se esqueça, hein? Eu creio que está aparecendo na tela aqui, não é? Não se esqueça, se inscreva nesses canais e ajude essas pessoas que estão aí com o Marcos Mestre, beleza? Então, eu quero dizer, como a gente não pôde, não é? Não pôde mesmo, de forma nenhuma, colocando daí para o lado externo, então eu tive que. Eu fui. Eu, não teve, não teve, não tive alternativa, não é? Venham para cá de novo. Obrigado. Deus abençoe a vocês. Um grande forte abraço de Marcos Mestre. Obrigado mesmo. Deus abençoe. Então, eu não tive como, ué, de construir, porque como que eu ia construir se eu não posso. Não, fomos proibidos de colocar. Andando para o lado externo para poder rebocar e fazer nosso trabalho, certo? Então aí eu planejei a parede em bloco. Aonde que você vai levar a parede já preparada e assenta lá, não é? Claro que, quero dizer, não é? Claro que foi uma experiência muito grande, muito enorme. Eu sou abençoado por Deus, porque não tivemos nenhum acidente com peça nenhuma. As pessoas pensam que caiu, que machucou, que isso, não houve nada. Totalmente seguro, tá certo? Trabalhamos de 2011 e tal, 2012, não foi 2012, 2012, meados de 2012 até 2014, 2015, beleza? Ficamos lá mais de 2 anos, tá certo? De forma que não houve problema de acidente nenhum, por quê? Porque nós trabalhamos tranquilo e por lá de dentro, gente, é isso que você tem que entender aí, que não entendeu ainda. Então, nós trabalhamos super seguro. Nossos andaimes para o lado de dentro da propriedade. Nós não estávamos pendurados para o lado de fora. Tudo aquilo que foi feito e assentado foi feito com duas, três pessoas. Nunca pegamos um bloco pesado, uma pessoa sozinha e pá, e fazer aquele esforço físico e acabar derrubando. Não, nunca. Sempre assentando, sempre em três, quatro pessoas para poder fazer o um assentamento seguro. Tá certo? Posso dizer. Fomos 90% felizes nessa obra. 90%. Porque a gente teve, lógico, tivemos muito problema, lógico, no decorrer de tudo, até chegar lá no final para dizer aqui ficou melhor, não é? Nós sofremos para chegar lá. Isso que vocês vão ver aí, que agora é facinho, tá facinho fazer, tal, né? Muita gente já está fazendo aí em seu país. Estão fazendo aí no, no, na sua cidade, não é? Tá certo? E estão se saindo bem.
Tem pessoas que tem lugar muito alto aonde não tem como se pendurar para lá de fora para rebocar. Né? Teve vários casos aí que as pessoas entraram e me agradeceram muito que conseguiram tampar o vão. Tampar um vão aonde que não tinha condições de levar um andaime para lá de fora para rebocar. E tem que rebocar, vocês sabem que tem que rebocar. Porque se não rebocar, a chuva vem e adentra dentro das paredes. Tá certo? Quer dizer, mesmo que você for fazer aí e sair mais ou menos rebocada, ou mais ou menos, não tem problema. Pelo menos ela vai lá para fora protegida. A água não vai entrar. Perfeito? Então, o primordial, tá certo? É você conseguir realizar sem ter problema com o vizinho. E nós que fazemos reformas, não é? Eu, propriamente dito, que faço muita reforma, sempre tem um vizinho, um dos três, é um, dois, três ou um, dois. No mínimo um, dois ou um, dois, três. Sempre tem um zica no meio, né? Dá trabalho para nós, que a gente também não vai se entender legal, porque nós já estamos trabalhando com o inimigo da pessoa, e o patrão não se dá, então complica toda a situação. Então, nós temos aí resolvido grandes dificuldades aí em nossas vidas aí, com facilidade. Por quê? Porque essas paredes, gente, a parede em bloco pode ser construída debaixo de uma cobertura, tá certo? Em épocas de chuva, né? Pode ser até, não, vai acontecer de abrir indústria aí com paredes já, né? Usando, talvez, né? Não vai usar o meu tijolo, né? Vai dizer, ah, vou usar o tijolo que o Marco Nunes está usando. Eu vou usar o pé de banana. Eu vou usar bloco de isopor, sei lá o quê, mas vai colar. Então, é isso que eu digo. Tudo na vida, a gente vê alguma coisinha para poder caminhar, certo, gente? Bom, deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui. Eu não consegui compartilhar, não sei por qual motivo. Deixa eu ver se agora vai. Agora foi. Agora foi. Agora estamos aqui. Obrigado. Então, Adilson Lima Morbeck, Wesley Cicero CLV. Essa mensagem foi retida para análise. Puta, mas aqui eu vou exibir. Calma aí. Cancelou. Thay Anderson. Aí, eu tô aqui, beleza? Tamo junto. Eu esqueci de liberar a tua mensagem aí. Você desculpa aí, mas já tá liberado, beleza? Olá, amigão. Desculpa mesmo, que tava até na minha cara aqui, mas eu tô preocupado com o que eu tô dizendo, pra não estar esquecendo. E no fim das contas, eu não vi que você tava bloqueado aí, mas ele não pode bloquear, porque aí, vamos lá se inscrever no canal do meu amigão, sim. Vamos lá, não é? Obrigado. Eu quero mostrar para vocês agora, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui o que eu quero mostrar para vocês agora. Espera um pouquinho. Obrigado a todos aqueles e aquelas, não é? Independentemente de religião, não é? De idade, não é? Tá devagar, você tá com brincadeira comigo. Brincadeira. Aí pro pai. Nossa, como que pode? Me enrolou todo aqui. Gente, eu vou finalizar essa live. A minha internet parece que quer me enrolar aqui, sabe? Quer me deixar na mão. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui.
Mas é que eu não estou conseguindo, que ela está me enrolando. Obrigado a você que está comigo nesse momento. Muito obrigado. Que Deus te abençoe mesmo. Tá certo? Vamos ver se eu consigo mostrar pelo menos alguma coisinha aqui. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver aqui. Tem que mostrar pelo menos alguma coisa ali. Deixa eu ver se eu compartilho de novo aqui. Paciência. Como diz outro, aqui não é pastel de feira, né? Bom, vocês estão vendo aí, não? Estão vendo? Bom, primeiramente eu quero dizer, meu, muito obrigado, né? A você que está comigo até esse momento aí, muito obrigado mesmo. Aqui está a revelação do fabricante de cola broco, não é? Estão mordidos com o Marcos Messi, né? Que eu estou fazendo propaganda numa cola que é muito barata, AC1, com 5% de cimento. Você vai colar broco à vontade aí. Bem baratinho, beleza? Aqui nós temos os nossos canais, tá, gente? Ó, quem não sabe, ó, vocês entram nessa tela aqui, ó, a primeira tela inicial de Marcos Mestre, estão vendo, gente? Ó, beleza? Então, todos aqueles que querem ajudar o Marcos Mestre aí, conhecer os outros canais, então vocês vão fazer, vocês vão encontrar essa tela aqui, ó. Essa tela vocês têm que encontrar ela, tá vendo? Ainda que, eu não sei por qual motivo, que ainda falta aqui um, dois canal, aqui é o três. Eu não sei, porque acho que não cabe aqui, não sei por qual motivo. Mas aqui estão os 10 canais, ó. Um, dois, três. Esse aqui é do meu filho, não é meu? Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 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 Falta 3 canais, não é? Essas são as pessoas que estão sempre com nós, não é? Ó, tá aqui o Pulo do Gato. Está aqui o JR da Construção, está aqui o canal Casal 4.0 Sandro e Marco, está aqui o CR Tank, que é dos Estados Unidos, não é? Está sendo com nós. E está aqui o do Zé Melo, beleza? Vou mostrar aqui para vocês um pouco do inscrito. Ó. Vocês vão vendo aí, já vão se inscrevendo nesses canais que eu estou mostrando aqui, ó. Tá certo? Porque somos inscritos mútuos, não é? Então, se inscreva nesses canais aí que vocês verem gostar e se inscreva aí, tá bom? Só para finalizar aqui nossa arte. Então, primeiramente, deixa eu ver, eu vou mostrar para vocês, ó, aqui, esse vídeo que coloquei, tá certo? Esses aqui são os meus. Então, eu coloquei esse vídeo aqui, gente, ó, antes que algum crítico venha, né? Porque, na verdade, meu canal é livre para todos, que nem eu já disse, todas as idades, todas as cores, todas as religiões, não é? Eu tenho aí pastores, eu tenho e tudo um pouco eu tenho no meu canal, não é? Então a gente tem que ser livre, beleza? Então eu quero dizer, eu pus essa figura aqui do nosso amigo Capeta, né? Capeta aqui, ó. E vou colocar esse mesmo vídeo aqui, ele vai sair nos 12 canais. Ele já está em 6 ou 7 canais, se eu não me engano, é 6 ou 7 canais. Eu já coloquei esse mesmo vídeo para que todos conheçam o canal, não é? Paredes em Bloco. Para dizer em entulho em broco, beleza? Então, aqui é só um figurante aonde que é para chamar a atenção mesmo. Como chamou, né, gente? Quer ver, ó? Como chamou? Eu coloquei esse vídeo agora tardezinha. Agora tardezinha, não é, ó? Já temos aqui 105 visualizações, o que para mim tá bom, que hoje é domingo, não é? As pessoas estavam todo passeando. E 14 gostei e um não gostei, não é? Embora que tenha aí uns dois ou três aqui, tem os meus que eu coloquei, mas mesmo assim são 14 sim e um negativo, beleza? Aqui nós estamos com os meus canais para vocês poderem achar. Temos aqui Eusépio 1957, vamos lá se inscrever, amigão, lá dos Estados Unidos, beleza? Norte-americano, oh, não é? Embora ele não é, ele tem lá um dialeto diferente, eu acho que deve ser italiano, misturado com alguma coisa. Bom, vamos lá conhecer esse canal. Vogue Mirella Santos, certo? Vamos conhecer lá minha amiga lá também, certo? Juliano Mota, não vamos deixar de ir lá, esse cara aqui é show de bola, ele toca violão, ele toca músicas evangélicas, né? Muito top mesmo, gosto muito dele. Beleza? Vamos lá ver. Aqui nós temos um canal também norte-americano, né? Toast for the World by Baby Kyrie.
É mais ou menos isso, né? Não sei ler inglês, não sei nem falar, né? Tokyo, come on, vamos embora. Good night. TV Caviar. Vamos lá ver lá, certo? Olha lá, vivendo e aprendendo. Vamos lá. Tá certo, gente? Bom, então, deixa eu ver aqui. Espera um pouquinho. Bom, falei do vídeo, não é? Certo, gente? Agora, deixa eu ver aqui. Eu vou mostrar o canal onde que vocês vão encontrar tudo que vocês precisar saber sobre esse lindo trabalho, né? Então vamos apertar aqui, Mestre Marcos Parede Entulho em Bloco, para entrar no canal Marcos Mestre 9, né? Espero que entre aqui, que essa internet não venha bagunçar comigo, não é? Tá certo? Estamos aqui no canal Mestre Marcos Paredes de Entulho em Bloco. Tá vendo, gente? 41 inscritos. Vamos se inscrever nesse canal. Vamos, gente, vamos. Se inscreva nesse canal. Eu preciso que vocês me ajudem nesse canal maravilhoso. Aonde vai acabar com o entulho do nosso Brasil e do mundo. Beleza? Vai ajudar muita gente aí. Como já está ajudando, né? E também as paredes em bloco. Precisa ser bem conhecida. Então vamos ajudar, certo? Esse canal é novo. Eu estou fazendo um passo a passo nesse canal para que vocês possam, ué, para que vocês possam encontrar o conteúdo tudo junto, certo, gente? Esse canal é novinho, tem meses, né? 3, 4 meses, tem poucos meses. Novinho, novinho. Então, eu quero mostrar para vocês. Eu vou mostrar primeiramente aqui as lives, né? Do meu amigo Will Engenharia Construção, a da Thalita Paisson, não é? São tudo pessoas que eu tenho feito live para elas e tudo mais, certo? E temos aqui, ó, parede em tudo, tá vendo, gente? E parede em bloco, beleza? Então, esse vídeo é justamente para isso. Para que você venha aqui, ó, olha a estrutura que eu acabei de dizer para vocês aqui, ó. Foi tudo deixado com treliça, tá vendo, ó? Uma treliça com 8 metros e 40 centímetros de largura. Tudo colocado de pedacinho em pedacinho as paredes, certo, gente? Ó. Beleza? Ó, tá vendo? Paredes em bloco. Tudo colocado em... Aqui é uma parede só. Tem paredes aqui que tem 2 metros quadrados. 2 metros quadrados, gente. Beleza? Vou mostrar para vocês mais um pedacinho. Você já sabe aonde que tem que vir para poder me ajudar. Beleza? Então, vamos ver se eu abro aqui uma... um pedaço, um vídeo aqui para vocês verem. Ó, aqui já estava finalizando o respaldo, tá vendo, gente, ó, para colocar o telhado, ó. Tem gente que vai falar, mas tá aí, ó, a prova tá aí, ó, vocês estão vendo aí, ó. Deixa, eu entreguei na treliça, tudo rebocadinho, beleza? Vamos lá, passar mais um pedacinho, só para vocês verem a gente trabalhando. Lá, estamos colocando a parede em bloco, tá certo? Aperta o like, gente, não esquece, aperta o like aí embaixo, dá o seu gostei, ajuda o canal Marcos Mestre aí, falou, gente? Olha lá, já coloquei todas as janelas, tá vendo, gente? Todas as janelas estão tudo no lugar, os entulhos na obra está tudo acomodado para fazer parede de entulho, parede com entulho, beleza? Passa um pouco mais para frente aqui, deixa eu ver. Tá tudo já quase entregue, tá vendo, gente? Isso aí é as partes do telhado já, da calha. Essa aí é a parte da calha que eu vou deixar tudo prontinho. Desculpa aí, tô com um pouco de secura na garganta, né? Certo, gente? Bom, aí está. Obrigado. Não é? Obrigado a você que está comigo até esse presente momento. Muito obrigado. A Thay Anderson TCD,
Wesley Cícero, SLV, Adilson Lima, Moabeck. Obrigado. Obrigado mesmo. E eu vou... Garganta seca. Bom, 53 minutos. Bom, muito obrigado. Deus abençoe e eu já me vou. Tá certo? Obrigado mesmo. Um grande abraço a você que esteve comigo. Um grande abraço a você que vai entrar comigo e esteja com nós. Conheça esse canal. Vai lá. Se inscreva, dá uma força para Marcos Mestre. Eu vou embora mesmo, vou morrer um dia daqui a pouco, né? Não sei a hora, mas vou parar de desistir. Então, vamos lá me ajudar. Me ajuda aí quanto eu posso, tá? É modificando as bolinhas, fazendo uma coisa aqui, uma coisinha ali, uma coisinha aqui, uma coisinha lá, certo? Porque no dia que eu me for, acabou, cara, para de andar, porque aí não tem mais Marcos Mestre para editar, não é? E vocês me dando um apoio agora, eu terei mais força, beleza? Preciso chegar aos canais novos. Pelo menos a 1.000 inscritos. Tem 40, né? 40 inscritos, não é? Então, vem com nós aí, povo, no pulo do Marcão, do Marcos Mestre ao Mundo, do Mestre Marcos em um Minuto, do Ficará o Legado, não é? Vem com nós, beleza? E se você quiser comprar uma ferramenta baratinha, dê um pulo lá, Ficará o Legado. Lá eu tenho a amostra de ferramenta que meu filho Mestre Neumar vende baratinho. Preço de 30% do meu original, não é? É importado, mas tem garantia tudo certinho, beleza? Vai lá. Ajuda meu filho lá. Vai lá comprar uma ferramenta baratinho, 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 baratinho. Quero dizer, Pulo do Marcão vai estar aí produzindo os outros vídeos da transformação do meu carrinho aonde eu estou. Montando o carrinho para vender churrasco grego com batatinha, não é? É, agora eu vou dizer. Batatinha, frango a passarinho, beleza? E calabresa, né? Vai ser um lanchão, né? Onde vai ter porção, vai ter lanchão, vai ter a brejinha, o refrigerante, não é? Estamos trabalhando na calçada, é o que eu gosto, o ar livre. Nós vamos trabalhar o ar livre, se Deus quiser. Vamos ver lá se vai dar certo lá, não é? É aqui pertinho de nós. Vamos começar aí, talvez, aí pro fim da semana que vem, mais ou menos. Estaremos funcionando aí. Estarei gravando ao vivo, não é? Todo dia de trabalho, algumas partes, cozinhar e tal, tudo isso, aquilo, fritar batata, cortar carne, não é? Fazer lanche. Então, estarei filmando aí, mostrando para vocês aí, em todos os canais aí, certo? Primeiro tá no Pulo do Marcão, depois eu vou espalhar aí, que nem uma febre aí pelos canais. Tá certo? Então, já tem vários aí, né? Primeiro estamos adaptando o carrinho ao processo que nós queremos e gastando pouco dinheiro, certo, gente? Porque também estamos duro. Obrigado, fica com Deus e até a próxima. Come on! Thank you! Good night! Bye bye! Obrigado, baby! Obrigado! Fica com Deus! Até outro dia! Obrigado! E se inscreva nos 12 canais e vamos apoiar aí, não é? Vamos fazer aí no Facebook, no Astrobook, Tiribook, Minibook, Tiribook e Google. Vamos espalhar aí a notícia aí, beleza? Pulo do Marcão, churrasco grego, pulo do Marcão, churrasco grego, pulo do Marcão. Logo mais, estarei vendo o lanche aí, que legal. Vou mostrar para vocês aí, que show de bola. Obrigado!